Olá, meu amigo! Olá, meu amigo! Como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio onde estudamos o Espiritismo na Arte de Leon Denis. Nós continuamos na parte quarta, né? na quarta publicação, que é um, um estudo, né? um conjunto de artigos, de 11 artigos, que foi publicado no ano de 1922. Então, nós estamos na quarta o quarto artigo, que vem trazer a sétima e a oitava lição de O Esteta, hoje especificamente sobre literatura e oratória, pelo menos nessa sétima lição. Vamos para o texto. Ação do pensamento na literatura e na oratória. Essa comunicação foi dada em 27 de janeiro de 1922. Essa noite vamos abordar o domínio artístico que tem por veículo o puro pensamento, o pensamento na literatura e na oratória. Em nossa última conversa, mostramos como, sob o ponto de vista artístico, o reflexo do pensamento podia, graças a meios maravilhosamente maravilhosamente sutis, ligar-se a moléculas fluídicas e, por meio de cores variadas, representando ideias, compor quadros nas quais a arte da cor reproduz cenas, tendo o belo por símbolo, isso dito em forma de transição. E agora, qual será a ação do pensamento na arte? Olha que interessante, né? Que a gente viu sobre primeiro arquitetura depois escultura arte plástica agora pensamento então vamos saber o pensamento é antes de tudo um dom de observação o ser humano encarnado ou desencarnado pode explorar em pensamento todos os meios deixaremos de lado os seres que têm o caráter essencialmente material e levam seus pensamentos para mundos onde reina o espírito de lucro ou de luxúria porém no ser evoluído o pensamento se elevará muito mais alto Vós sabeis que, em vossa terra, esse pensamento liga-se à pintura dos costumes, à análise dos caracteres, e se traduz em escritos que revestem formas mais ou menos simbólicas. No espaço, o pensamento torna-se naturalmente muito mais livre. Ele possui em si mesmo o reflexo exato de todos os sentimentos que, anteriormente, nele puderam se imprimir e impressioná-lo em graus diversos. O espírito, quando está liberto da matéria e chegou a uma certa elevação. Pode transmitir seu pensamento diretamente a seres ainda encarnados. Daí os fenômenos de inspiração. Tomemos, por exemplo, um ser espiritual muito evoluído e que professe o culto da beleza perfeita. Ele reconhecerá na Terra os seres humanos cujo pensamento já se traduz em feixes luminosos. Ele sentir-se atraído para esses seres e seu próprio pensamento irá se misturar ao deles. Suas moléculas fluídicas vivificarão, de uma forma intensa, as moléculas materiais geradoras que brotam do cérebro do ser que vive no vosso mundo. Os espíritos escritores se aproximaram dos artistas da pena. Os antigos oradores sentir-se atraídos para os mestres da palavra. Eis a transmissão do espaço para um mundo. Porém, no ser evoluído, o desejo de fazer irradiar seu pensamento através do espaço não é menor que aquele que o atrai em direção aos mundos habitados. Tomemos, por exemplo, um grande pensador da Terra, de regresso ao espaço, ele revelará aos espíritos que o cercam a própria essência das virtudes adquiridas. Depois, lendo nos cérebros dos seres encarnados, ali projetará ondas impregnadas de todas as qualidades do seu pensamento. Olha que interessante, né? Falando em pensamento que vem antes de tudo, é, inclusive nós temos aí no Livro dos Espíritos né, instruções que não tem nada mais rápido do que o pensamento, é muito mais rápido do que a velocidade da luz, né, que pode ir a qualquer lugar deste universo e de outros universos numa velocidade instantânea. Né, e está dizendo sobre os pensadores, filósofos e até antes né, das escritas. Como é interessante e como esse intercâmbio entre os espíritos e nós se dá por meio do próprio pensamento. Vamos continuar. É uma obra imperecível esta transmissão através dos corpos fluídicos, porque, quando a irradiação do pensamento é intensa, ele impressiona os cérebros de tal maneira que estes guardam sempre a marca da impressão recebida. Existe uma estreita correlação entre os pensadores da Terra e os do espaço. Certos espíritos passam sua existência no espaço recolhendo essas impressões. Quando, por sua vez, sentem-se capazes de fazer os seres menos evoluídos aproveitarem essas impressões, eles retornam à Terra e então vêm a ser esses grandes escritores, esses grandes poetas e essas pessoas ilustres que ganham a respectiva admiração daqueles que os cercam. A arte da eloquência forma-se da mesma maneira, porém com mais sutileza. No orador, as vibrações do espaço são poderosamente sentidas através do organismo, em consequência de um trabalho mais intenso, efetuado antes do nascimento, e pela ação de uma vontade muito mais forte. Cada orador, em graus diferentes, possui o dom da intuição, mais ou menos desenvolvido. Em geral, as qualidades de um mestre da eloquência resultam de uma preparação realizada no espaço, graças à soma das impressões recebidas nesse meio. Segundo a disposição das moléculas materiais, a arte, no homem de letras ou no orador, é mais ou menos pura. Tendes a prova desse fato considerando-se as diferentes classes de escritores, de poetas, de oradores. No escritor comum, o pensamento ainda é carregado de um materialismo grosseiro. No poeta, o ideal, o símbolo, distinguem. Se mais e quanto mais puros, mais admiráveis eles são. O mesmo acontece com o orador que, profano ou sacro, Consagra seu órgão físico à defesa e à difusão das máximas e dos preceitos que emanam quase de Deus. As formas de exteriorização do pensamento são tão múltiplas quanto os indivíduos. As categorias de pensadores podem se distinguir no espaço pela intensidade luminosa que se desprende do seu ser fluídico. Vossa palavra, de natureza absolutamente material, é algo desconhecido no espaço, assim sendo, quando um ser retorna a essa vida, ele deve se submeter a uma nova adaptação e sua linguagem tornar-se-á da interpretação das cores. Na cor, há uma gama de tal modo sutil e variada que as menores modulações podem representar as menores flutuações do pensamento. Olha que interessante. Vem falar sobre o pensamento e que uh, estes espíritos que, que pensam e que conduzem, que inspiram, quando encarnam eles geralmente são referências né? aqui na Terra e é, outro fato bem curioso é que uh, um orador e um escritor tem grande preparação antes de reencarnar né? olha que interessante não é acaso né é trabalho de vidas e que vai interpretando aí os pensamentos e expondo em palavras ou em, em Faladas ou escritas, né? Todo o seu esplendor. Isso é bonito demais, mas vamos continuar. Um ser apaixonado pela arte poderá receber e transmitir pensamentos de uma delicadeza infinita, e eu vos asseguro que, em minha opinião, a arte no pensamento se aproxima mais de Deus do que as outras artes. Que delícia é para nós, no espaço, sentir as vibrações de um ser tendo caráter de uma pureza, de uma elevação notáveis e que se traduzem por radiações de uma tonalidade maravilhosamente rica em átomos fluídicos. Não retornarei aqui à análise de todos os domínios do pensamento. Eu que simplesmente vos dar o mecanismo da transferência da arte da Terra ao espaço e seu princípio fundamental no meio das camadas fluídicas. Acrescentarei, insisto em vos dizer, que o pensamento é, para nós, a coisa mais fácil de se transmitir, porque temos uma verdadeira alegria em ajudar na iluminação moral dos seres que vos cercam. Vossos cérebros humanos, fechados a sublimes ideias emanadas do ser divino, não podem, atualmente, compreender o encadeamento das forças em ação no universo. Que vos baste saber. Que o pensamento de Deus atinge todos os seres e todas as coisas, que nenhuma de suas radiações é perdida, e que o nosso papel, de nós, pobres libélulas, é transmitir o melhor de nós mesmos àqueles que podem nos compreender. A arte vem nos ajudar nisso. Portanto, dediquem-se a pensar com arte. Amai aqueles que pensam bem. Porque, estejam certos disto, a própria essência desse pensamento é um reflexo da vida no espaço. Lamentem aqueles que não sabem pensar. A arte é uma das formas da beleza, e como pensamento, ela deve ser o seu veículo, porque a beleza encerra em si mesma os princípios da bondade, da grandeza e da justiça. Que lindo, né? Tudo começa com o pensamento. Tudo começa com o pensamento. E aí é pelo pensamento primeiro que os espíritos se comunicam, né? Não é pelas palavras. E aí com os pensamentos, né, se constroem todas as outras coisas e todas as outras artes. Todas as artes, né? Muito bonito. Vamos agora para a oitava lição, que foi obtida dia 3 de fevereiro de 1922, que vem falar sobre transmissão da arte na terra e os dons inatos. Falaremos hoje sobre a transmissão da arte em vossa terra, a fim de mostrarmos a participação que tem nas composições artísticas, os espíritos que continuam uma obra cujos elementos se obtêm das fontes fluídicas e se propagam nos meios materiais. Vimos de que maneira, no espaço, um ser evoluído podia, por reflexos, reproduzir por meio de suas qualidades artísticas, temas retirados do domínio da arquitetura, da pintura, da escultura ou do pensamento. Vós vos lembrais que é graças à faculdade que cada ser fluídico possui de poder constituir os elementos e os quadros de suas vidas sucessivas que ele aprende e retém todas as coisas que formam a universalidade divina. Agora é o desejo deixando de lado o problema da intuição, vos falar do espírito reencarnado que na terra, por exemplo, quando o desenvolvimento corporal for suficiente, poderá sentir vibrar em seu ser as moléculas fluídicas impregnadas de radiações resultantes de várias vidas no espaço, radiações estas que se podem traduzir em vossa terra por supostos dons inatos que levarão a criatura a uma situação de destaque na categoria dos artistas e dos pensadores. Tomemos a arquitetura, após ter reunido os elementos do desenho que enriqueceram seu cérebro de materiais capazes de concentrar as radiações. Estas, intuitivamente, levaram o ser humano a criar formas ideais, inspirando-se, sem o saber, em imagens, em quadros, que poderão ser reconstituídos pelas radiações ligadas aos seus átomos cerebrais. Segundo o número de vidas percorridas, segundo a vontade de estudar, de compreender, os átomos serão mais ou menos animados. De uma vida própria e também de acordo com a flexibilidade e harmonia das linhas que lhe servirão de condutor, a obra criada será mais ou menos rica e elevada. Aí entra um negócio que eu já falei né, outra vez, porque não, não vá elogiar qualquer artista, né, qualquer, até mesmo escritor, orador. Ai, que dom maravilhoso que Deus te deu! Já disse que dom que Deus dá para todos nós é a saúde e é a criação dos nossos espíritos. Portanto, todo o resto é trabalho. Então, o artista, tudo que a gente chama de dom inato, e aqui está afirmando no texto, na verdade é lembrança de outras vidas, de trabalho, tanto na vida espiritual quanto das encarnações, naquela arte especificamente. tá Eu. É, Sou testemunha viva aqui de que realmente isso, a música veio para mim sem estudo, né? sem um estudo. Olha, entrei, fiz isso, estudei isso, estudei aquilo, não estudei nada. Né? A coisa apenas veio e foi é, em cima de trabalho, foi sendo treinado e desenvolvido. Né? Não tive essa sorte de poder ter feito, por exemplo, um curso. De piano ou de, de, de canto, uma faculdade de música, de regência, nada, nada, absolutamente. Então esse é um trabalho que vem das vidas passadas, mas que ouse não treinar. A gente tem as lembranças, as inspirações, etc. e tal, mas aí entra o trabalho. A gente costuma dizer. Que num artista 95%, 5% é inspiração e 95% é transpiração. É para dizer que sem trabalho não se faz nada, mas é lógico que a inspiração é muito maior que isso. Mas vamos voltar aqui para o texto: de um lado, trabalho exterior, aquele que é ensinado durante a vida tangível do ser, de outro lado, fixação de moléculas radiantes impregnadas das aquisições anteriores. Sobre essas linhas mais ou menos flexíveis, maleáveis, realiza-se uma produção, uma criação do objetivo. O arquiteto, em sua mesa de trabalho, de repente vê aparecerem as linhas, as abóbadas e, segundo sua vontade, um monumento se edifica. São as moléculas que, de acordo com os conhecimentos geométricos adquiridos, agem, por extensão, sobre os lobos cerebrais do artista e concretizam imagens idealizadas pelo abstrato. Servi-me do arquiteto como exemplo porque a arte arquitetural é, sob o vosso ponto de vista, a arte mais tangível. No espaço, o espírito percorre mundos infinitos, a arte da linha é para ele a primeira letra desse alfabeto grandioso que nós chamaremos de a gama das formas, dos sons e das cores. O ser vai obter no espaço e nos mundos essas formas necessárias, que serão reproduzidas pela escultura. Para um espírito mais sutil, que ocupa um escalão mais elevado da arte, a pintura será a preferida porque o relevo na pintura é unicamente fluídico e deve ser reproduzido pelo pincel. O terceiro escalão será o que dará acesso aos pensadores, aos filósofos, aos escritores. Os trabalhos geométricos, dos quais falamos, ali se tornam quase fictícios, sendo a geometria do pensamento simplesmente uma análise cada vez mais sutil dos seres e das coisas. Em nossa próxima conversa abordaremos a música é. Eu me esforçarei para vos demonstrar como as inflexões musicais devem e podem sintetizar todas as artes, porquanto elas são o veículo da inspiração que tudo cria e anima. Em minha vida terrestre sensibilizei-me por todas as artes, pintura, escultura, música. Agora, Deus permite que eu viva nas esferas onde tudo é vibração. E eu desejo vos dar um resumo desta vida celeste. E Tem coisa boa vinda ainda. E o, o próprio Esteta, o, o, neste estudo, nós teremos dois programas só dedicados à música, é, porque vai, vai ser um negócio de outro mundo. Assim. Eu sou suspeito, né? Leon Denis puxa a sardinha para a França eu puxo a sardinha para a música. Me condene, Eu não posso fazer nada a esse respeito, tá bom? <laughs> não estou dizendo que as outras artes sejam menos importantes, não, mas a música me cala mais fundo, né? me, me toca mais profundamente. Bom, no próximo programa nós iniciaremos a quinta parte, que vem dizer da participação do mundo espiritual na obra humana, muito interessante, e sobre o Espiritismo, novo e vigoroso impulso ao pensamento. Obrigado pela sua presença. Eu te espero, até o próximo episódio. Tchau! Música